É uma brincadeirinha que fizeram. Acho que ela nada agora, viu? Porra, minha filha. Não, você é pega pelo tubarão. Aí, menino. Lá no outro lado tem um açude grande. Tá passando lá, ó. A água já escorreu já um pouco. Vai. A água já baixou lá. Olha os carros passando bem devagarzinho lá.